Olá, amigo, você está mudando de cor novamente? Sim, a sua é a cor favorita da flor. Estou me pintando para a festa de aniversário dela. E estou planejando passar o final de semana inteiro nessa cor. Uau, nunca ouvi passar o final de semana inteiro na mesma cor. Não é uma má ideia, Ramon. Sabe de uma coisa? Quando eu abrir a nova sede da minha equipe de corrida aqui em Radiator Springs, você terá de pintar alguém além de você mesmo o dia todo. Sem problema. Quanto tempo você acha que ele vai aguentar sem a pintura, hein? Eu sei já. Ei, alguém viu o Ramon? Ramon, você se pintou de azul? Você gostou? Claro que sim. Essa ainda é a minha cor favorita. Você vai me levar para um passeio no dia do meu aniversário ou não? Vamos? Ei, você acha que vai conseguir cumprir a promessa que fez o Mark Queen? Ei, pessoal, tem um anúncio a fazer. Sim, Ramon. Em homenagem ao aniversário da flor, prometo ficar azul durante o final de semana inteirinho. Uau! Você tem certeza? Estou mais que certo. Bem, limpou a loja. Duas horas depois. Bem, pronto. Ai, que vontade de me pintar. Bem, não. Prometi, vou visitar a flor. Olá, querido. Aceita uma lata de óleo? Sim, obrigado. Você gostaria que eu mudasse sua cor? Oh, querido. Não, obrigada. Tenho muito trabalho a fazer. Está na chica, soldado. Obrigado, sargento. Sim, eu gostaria que eu mudasse sua cor. Nunca ouvi com outra. Não, senhor. Preciso deixar meu acampamento pronto para os clientes da cidade. No dia seguinte. Será que alguém quer mudar a pintura? Não posso. Tenho que organizar a minha sede. Eu não. Eu tenho que organizar as caixas na minha casa. Eu sinto muito. Temos que organizar a casa da Tyrus para quando os clientes chegarem. Ah. Oh, até gostaria da minha pintura de Hudson Hornet. Mas eu estou muito ocupado. Thank you.
Estou bom assim. Está lindo. É bom ver o velho Ramon de volta. Pois é. Pode repetir? Ah, não, pai. Não. Deixa que eu mesmo repito. É bom ver o velho Ramon de volta. E aí? Uma voltinha? Baixe devagar. É, tudo acabou bem pra ele, não foi? Pois é. Vem. O último a chegar no Willis Bot ganha.